Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Brasil Duas Rodas. No vídeo de hoje vou falar um pouquinho da história dessa minha motocicleta aqui. Essa motocicleta aqui é uma Fazer 250 modelo 2007-2008. Essa motocicleta aqui eu comprei ela em 2017, iniciozinho de 2017, por aí. Eu comprei essa motocicleta depois que eu fui assaltado. Eu tinha uma CB300 modelo 2009 com freio a disco atrás e na frente e com ABS. Era o modelo mais completo da CB300 de 2009. Então fui assaltado em 2016, 2017 comprei essa motocicleta aqui. Essa motocicleta aqui eu comprei no leilão. Se vocês tiverem interesse em saber como comprar uma motocicleta em leilão, deixa aqui nos comentários que eu falo como foi o processo para comprar essa motocicleta aqui. Deixo tudo direitinho, qual foi o leilão, como fui para dar o lance, como se inscrever no leilão, como você retirar a moto. Já de antemão, já adianto para você que quando você compra o veículo no leilão, você não pode sair pilotando o veículo porque ele não tem documentação, você tem que sair com o veículo no reboque. Enfim, todos os pormenores, se vocês quiserem saber, deixa aqui no comentário que eu conto direitinho para vocês como eu fiz. Inclusive para regularizar ela junto ao Detran, tá bom pessoal? Todos os passo a passo. Quando eu peguei essa motocicleta aqui, ela estava muito judiada. Inclusive, quando eu liguei ela, ela fazia um barulhão. Ok, só uma observação. Quando vocês comprarem veículo por leilão, tá? Vocês têm que ter muito cuidado. Por quê? Quando o veículo está lá no pátio, você consegue ir lá, agendar e ver como é que está o estado do veículo. Só que, na maioria, 99% dos casos, você não tem a chave do veículo para ligar para saber se ele está funcionando. Então, você também pode ter uma surpresa desagradável quando você comprar um veículo no leilão. Não foi o caso da minha motocicleta. Ela tinha problemas sim, mas eu consegui resolver. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui no canal mostrando essa motocicleta assim que eu comprei ela. Deve ser um dos meus primeiros, se não o primeiro vídeo do canal. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Então, pessoal, eu tive que executar uma série de manutenções nessa motocicleta. Inicialmente, foram manutenções corretivas, porque eu tive que fazer muita coisa. A principal delas, eu tive que trocar a escova de arranque. A escova de arranque da motocicleta estava extremamente ruim. Quando você ligava, fazia um barulho terrível. Porém, depois foi tranquilo. Depois das alterações corretivas, eu tive que executar as alterações preventivas. Então, o que eu resolvi fazer de cara? Primeira coisa foi trocar o sistema de freio. Porque eu já sabia que esse modelo de motocicleta tinha um recall. Então, eu já resolvi trocar logo. Eu queria freio a disco para essa motocicleta. Então, eu tive que trocar todo o sistema de freio. Só para trocar esse sistema de freio, incluindo balança, burrinho de freio, pinça, disco, roda, tudo, eu gastei algo em torno de R$1.700 só para tocar o sistema de freio dessa motocicleta. Mas aí era meu critério, por questões de segurança. Cada um faz o que quer. Eu não acho viável motocicleta de 250 cilindradas acima com freio a lona. Eu não acho seguro. Hoje em dia as motocicletas de 250 cilindradas para cima, todas vêm com freio a disco na parte traseira. Antigamente não. Depois que eu fiz a alteração do sistema de freio dessa motocicleta, eu resolvi trocar a frente dessa motocicleta. Então o que que eu fiz? Resolvi mudar o painel. Coloquei o painel da 2011 para frente. Esse painel aqui da 2012. Então, eu acho a frente da 2012 mais bonitinha, né, cara? Eu acho a frente da 2008, aquele farol redondo, eu não gostei muito, não. Então, eu fiz essa troca. Depois que eu fiz a troca do sistema de freio, a próxima troca que eu fiz diretamente foi a troca da frente dela. Eu tirei a frente da 2006 a 2009 e botei a frente da 2012. A frente da 2012 é um pouco mais bonita, né, pessoal? O painel, a frente, as setas. Então, eu resolvi fazer essa troca também. Tirando isso, a maioria foram itens de perfumaria. Que eu fiz pintura, coloquei um slide aqui também, que eu acho necessário. Pintei o bacalhau, pintei isso aqui de preto novamente, porque estava muito gás. Pintei esse aqui de dourado. O tanque também, eu fiz a pintura também, porque esse tanque aqui estava bem castigado, fiz a troca. Agora você pode me perguntar aqui, Edu, mas você não pensa em trocar a parte traseira dessa motocicleta? Olha, eu já até pensei sim, já até pensei, porque a parte traseira do modelo 2011 para frente, pensei já no passado, hoje em dia não penso mais em fazer essa troca. Fiz a troca de pneus, fiz a troca de roda, coloquei o sensor de descanso lateral que ele não tinha aqui, ó. Então, quando você saiu com a motocicleta com descanso arriado, quando você não tem sensor aqui, se você recolher o descanso, você consegue ligar essa motocicleta e desligar ela com o descanso arriado. E aí, a outra questão agora que nós vamos aqui é esse motorzinho aqui, ó. Se você me perguntar, Edu, e esse motor aí? Ele é confiável? Esse motor vale a pena? Da Fazer 2006 a 2008? Pessoal, já viajei bastante com essa motocicleta aqui. Já me deu dor de cabeça? Já me deu algumas dores de cabeça, sim, tá? Mas não se compara
a dor de cabeça que eu tive com a CB300. A CB300 tem aquele problema crônico, né, que todo mundo sabe, mas infelizmente a montadora não admite, né, e os usuários acabam se prejudicando. Se você me perguntar, já teve dor de cabeça? Já tive dor de cabeça sim, mas mais por negligência minha do que a culpa do próprio motor. Esse motor é um motor confiável? Sim. Esse motor aqui, eu confio nele, tá? Até porque, como eu falei, pessoal, eu cuido da manutenção. Então, eu conheço a minha motocicleta, eu conheço o limite da minha motocicleta. Então, para falar se o motor é confiável ou não, eu tenho que utilizar bastante, eu tenho que viajar bastante. Já viajei muito com essa motocicleta. Então, eu posso falar para você que esse aqui é um motorzinho pau para toda obra. Então, quando você é um dono e você cuida das manutenções, das revisões, tudo direitinho, de forma correta, então você pode até ter dor de cabeça, mas vai ser mais por uma questão mesmo de sorte, né? Você foi escolhido para ter problema com aquele motor. Mas tirando esse aí, você não vai ter. Comparado com a CB300 que eu tinha anteriormente, de longe esse motor é muito mais confiável. Muito mais. A CB300 é um motor que, infelizmente, eu não confio. É um motorzinho confiável, um motorzinho que vale a pena, um motorzinho pau para toda obra. Então, por esses motivos que eu ainda não fiz a substituição dessa motocicleta. Posso trocá-lo? Em breve? Posso sim. Mas ainda é um estudo aí, tô analisando, entendeu? Não é assim, trocar de motocicleta não é assim. E essa motocicleta ainda tem muitas viagens ainda para ser feita, para fazer. E vamos curtir bastante ela, pessoal. Eu espero que eu tenha contribuído um pouquinho para vocês, contado um pouquinho da história dessa motocicleta aqui. Tá comigo já há 5 anos. Já rodou bastante, já viajamos bastante. Comprei ela no leilão, não me arrependo de ter comprado no leilão. Se vocês quiserem saber qual foi o leilão, como eu fiz para fazer essa compra no leilão, qual o procedimento para se comprar um veículo, uma motocicleta, vou falar um veículo em geral, mas um veículo no leilão, qual o procedimento para retirar a motocicleta, qual o procedimento para regularizar no Detran, deixa aqui no comentário aqui, que aí eu quero ver. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações, já que quando tiver vídeo novo no canal, o YouTube vai notificar você em primeira mão. E claro, deixe o comentário de vocês. O comentário de vocês é o termômetro do canal.